Claro, no canal eu estou jogando Minecraft, Lockblock e do que? É o Lockblock da água. Lockblock da água. Dei pau no bicho. O Vika. Bora começar? Começamos a nossa batalha. É, não veio nada bom. Esponja não tem nada pra trocar. Maçã! Maçã do espaço. Nada. Nada de novo. De novo, nada. Lixo. Mano. Esse aqui é encantado, mas tem 25. Vale a pena? Vale. Vale no baú. Se perdeu o item, pelo menos já valeu alguns, né? Cadê essas 25 aqui, ó? Tá no pispo. Você vira o tamanho daquele bicho que spawna. Abóbora. Será que a gente vai perder? Nossa, cara. Tá indo só coisa boa. Ah, dois capacetes. Não sei qual é o melhor. Então vou guardar um lá. Sete lockbox. Tá, pega. Você que eu quero brigar não ainda. Esse bichinho aqui. De novo. Vai morrer de fogo. Eu tomei outra. Leitidão. Eu botei em mod do espaço também. Mais uma, galera. Galera, não consegui. E agora veio 11. Agora 14 lockbox. Vocês viram que saiu? É, pelo menos tem alguma coisa útil aqui nesse PVP. Menos velocidade. Meu amigo, que azar é esse? 10 lockbox. Nada. Não acredito que a gente vai perder. Se a gente perder, vai ser muito horrível. Nada de novo. Uma enxada. Que dá. Enxada dela. Tá pega. Bicho de trazer a rida. Isso aqui trouxe. Mas vocês viram, eles levantaram. Perdi bastante.
último Outbreak veio uma bruxa. E não veio nada de bom no Outbreak. Nossa, gente, deu ruim agora. Não veio nada de bom no baú. Tomei um hit. O vídeo que ele não sai do... Nossa, gente, o vídeo que ele... Vocês estão vendo? O vídeo que ele teve a vitória. Do corte. Vamos ver todos os itens que eu adicionei nesse mod. Galera, voltamos. E esses são os itens que eu botei. Loki Brock, ó. Que é o, basicamente o porco. Tem chance de vir Creeper, sorte ou azar. Ó, vocês viram. Saiu do muito mob. E crashou. Voltamos. Vocês estão vendo que pode spawnar alguns mobs, ó. Nesse Loki Brock pode spawnar até a armadura. Essas são as espadas. Espada de cada em blocos. Essas são as espadas que eu botei. Cada tipo. São os outros itens. Tem a armadura. Mas bem, o vídeo vai terminar por aqui. Falou.